Vamos pilhar primeiro. Sim, ele tem uma serenidade. Eu tava pra falar isso aqui agora, pô. The Lord Magistrate stands ready. The Celestial Empire. Não, não tem problema não, velho. Mas coloque os seguidores de Thorin. Aqui na unidade o pessoal não costuma muito nomear porque é difícil de ver quando ela tá lutando. Sun Tzu, coloque. Praga da Ferrugem é em área, né? Ifrit. Temos uma fenda aqui embaixo pra você fechar, Ifrit. Redouble your speed. Adoraria continuar meu caminho ali, mas não vai dar. E o problema é que tem uma aqui no meio das minhas terras também. Aí é foda. Só que eu terminar essa tecnologia aí que eu vou conseguir abrir mais espaço pra herói. O jeito que as fendas funcionam, ela sempre começa spawnando. Ah, cara, o que é? Herói. Né? Ela nasce, depois ela spawna herói pra começar a espalhar corrupção e depois vem os exércitos. E aí começa a espalhar corrupção mais ainda. É assim que elas atuam. Então você não pode deixá-las abertas por muito tempo. Lord Magistrate reporting. Aqui seria bom colocar uma coisa da renda, mas vai entrar em desequilíbrio assim que eu fazer isso. Já tem bastante condição de renda também. Melhor essa aqui de reduzir a manutenção dos exércitos locais, que já ajuda bastante nossa vida. Taxa de pesquisa, né? Eu vou guardar esse dinheiro aí porque minha renda tá negativa. Senão vai dar BO. Eu vou até colocar a guarnição desse negócio aqui, na real. Essa aqui não precisa, de baixo ele precisa mais. Só para segurar os exércitos do caos aí, caso eles se aproximem. Kraka, Kraka tem que passar para os anões para bater nesse último exército deles. E acho que é isso. Opa! Descampou neles aqui, daria para fechar a fenda com você também, velho. Já que por enquanto a muralha tá de boa, vamos para aquela fenda ali de cima, você já fecha ela para mim. Confio no exército camponês, velho. Vários senhores do exército vão até nível 50, né? Aparentemente sim. Nossa, se eu sair do bagulho, minha renda caiu pra menos 1, velho. Ah, ele que atacou. Sério que você vai matar uma infantaria minha pra esse exército? É, mata, foda-se.
Esse ainda caiu muito, só de você sair da cidade, é melhor você voltar onde você tava mesmo. Volta pra lá. Escribas mamaram. Leque de magistrado. Com um mero bando de leque, magistrado remite ordens complexas. Ademais, o artefato encantado semeia confusão e enviar falsos sinais ao inimigo. Tempo de reforço de batalha do inimigo mais 40% para todas as unidades do exército. Sugerido cancelado, porque ele bateu nos últimos exércitos. Muito bom, amigo. Nunca duvidei. Deixa eu descer a câmera porque nós vamos viajar aqui, né? E o conselheiro gosta de falar. Então, salva sempre, né? Quem lembra dos irmãos Metralha? Mudar o nome das artilheiras Briguento, Bruto e Burger. Caraca, eu não lembrava o nome deles nem fudendo. Eu lembrava dos irmãos Metralha, agora... O motivo de cada nome... Então, vamos lá. Pode ser Canhão Briguento? Será que fica mais legal? Canhão Briguento... Aí Canhão Bruto... E Canhão Burger. Pronto. E aí, gente, Slaanesh ou Khorne? Qual que vocês querem que eu vá? Slaanesh, o carinha de Nurgle tá lá já. Talvez a gente consiga... impedir ele pegar a alma. Embora a gente tá numa vantagem até que considerável aqui, né? Nós somos o único que tem duas almas. Dois tem o de Khorne, Slaanesh só um tem alma. Então vamos pra Slaanesh primeiro, vai. The Dark Prince's Realm. Temptation, lust, and gluttony abound in this realm of desire. Confronting Slaanesh's champion will not be easy. For they are found within the six circles of seduction. As you journey inward, know that you will be lured by temptations beyond any your tepid imagination could conjure. In the center lies the Palace of Slaanesh, a monument to perpetual lust, excess, and debauchery. Como que o cara tá ali, velho? Tem um turco que abriu a fenda. Fire and metal shall save us all. Que porra é essa? Tem um turno que abriu a fenda, amigo. É impossível esse cara tá aqui. Meme. Totalmente meme. Foda, né? Você começava dizendo que a gente ia pro Reino de Khorne, né? This way. Como eu estava dizendo aqui, Reino de Khorne. The Blood God's Domain. Upon its blood-strewn ground, armies of demons clash in gladiatorial contests of unending slaughter. Battle through this cauldron of war and reach the Brass Citadel. There you will find the Gatekeeper, the favored Demon Prince of Khorne. Kill him to claim his soul. Não, esse aqui é cheio de gente mesmo, normal. Poxa, tem até outra floresta aqui. Pera aí. Tem uma árvore aqui, é isso mesmo que eu vi? What? Por que, que tem uma árvore aqui, mano? A galera da Draka? Como funcionam os reinos? Domínio do Deus Sangrento, a Fortaleza de Bronze. Pera aí. Os gases. Soltando meus demônios interiores. Marche rumo à Fortaleza de Bronze. Desafio o príncipe demônio favorito de Khorne, Guardião. A desolação da batalha. Khorne não permitirá que você se aproxime da Fortaleza de Bronze até ter certeza que você merece respeito. Primeiro, promova chacinas nas arenas e nos ermos do Deus Sangrento. Após derramar sangue suficiente, o caminho será aberto. Os oponentes sangrentos. Você não enfrentará apenas os demônios de Khorne, pois ele convocou muitos oponentes oriundos do mundo mortal. Todos ávidos pela graça do Deus Sangrento. Prepare-se para lutar em campos de guerra sangrentos inundados por tempestades de magia.
O arsenal do Deus Sangrento. No Reino Ardente de Korn você encontrará armas lendárias, feitas sob medida para o Deus Sangrento. Os primeiros campeões a encontrá-las poderão brandi-las nas batalhas vindouras, aqui e no Plano Mortal. Contudo, Korn é possessivo. Logo quando você voltar ao Reino do Caos, ele reivindicará as armas. Domínio pavoroso. O Reino do Caos não é um lugar para mortais, bababá, até demônios sofrem, isso aí. Vamos lá, vamos lá. É, vou tentar pegar esse buff aqui de cima já. Árvore das Almas. Nem lembro, João, se eu achei. Tá, vamos subir aqui com você pra fechar essa fenda aqui. Porque os anões não vão fechar. Construção danificada onde? Ah tá, mas aqui eu vou passar pra eles. Aqui é Karak Krakaten, né? Yes. And what can the Dawi do for you on this fine day? Yes. Yes. Tá, aqui já alcança? Já, aparentemente, ou não. Aqui faz uma curva nada a ver aqui. É. Ah, não deu. Exército de Nurgle. Tá, agora... Tem essa daqui de trás. Never fly, never falter. Vai desandar um pouco o meu caminho que eu tô fazendo, mas tem que fechar as feias, não tem jeito. Alchemist of Shangyang. Astromancer of the Celestial Court. Astromancer of the Celestial Court. Pior que aqui tem mais uma aqui na direita, né, que sempre abre essa daqui. Alguma dessas vai dar ruim, velho. O Lubu tomado pela emoção vai atacar os caras do caos aqui. Mas naturalmente eu não lutaria, mas pô, tem sentinelas terracota e eu quero ver eles esmagando o caos, então vamos. Ok. Vamos deixar os canhões pra cá. Você não tá com montaria ainda, né, Lubu? Infelizmente não. Terracota Sentinel. Aqui quietinhos. We face only fools. Selfish, cowardly fools. The day's resolve shall rule us up. Só bora. Melhor unidade de Katai aí, velho. Stand your ground. É muito bom essa pirueta, mano. Sim, o tiro dessa artilharia aqui, cara. É bem legal isso. Extremamente bufado. Vai ficar brabo ele depois, hein, velho. Tá level baixo ainda, mas depois vai ficar brabo. Ah,
armados. Eu acho que se você devastar essas cidades que estão além dessa da grande muralha, eu acho que deve enfraquecer as invasões dele. Pelo menos de Norska, né, eu acho. Aí deve vir demônio. Faria sentido pra mim, pelo menos. Essa sentinela é legal pra caramba, Torrão. Obviamente que não é que lançou essas unidades não vai ter mais, né? Porque sempre vai ter DLC diversos, caramba, 4 aí. Então eles devem estar segurando algum monstro aí. É igual os dinossauros dos Homens Lagartos, né? Demorou muito pra vir alguns aí. Mas lançou praticamente todos agora. Ah, tem os trolls de brócolis. Quase no de base aqui. Vai destruir todas essas torres, na verdade. Eu sempre tô batendo aqui, não preciso. Olha o bicho piruleta! Ah, com essa animação é foda, hein? Cara, todas as facções do primeiro jogo são meio abandonadas. Isso aí não é exclusivo do Império, não. Os anões estão sem os matadores de demônios, estão sem a Thunderbird, que é o seu dirigível. Só tem dois tipos de variantes de Senhor do Exército. Aí, Friendly Fire! Só isso, Sentinela. Jade Lancers. Defenders of Cathay. Eu acho que vai vir o Bugman e o Senhor de Karakadrak. Principalmente o Senhor de Karakadrak, porque o Karakadrak tá no jogo. Agora... qual mais, não sei. Com certeza é uma DLC versus de anões do norte contra os anões do norte do caos. Já que a única coisa que difere a história dos dois é pra qual lado cada um ficou isolado. Ok, aqui eu vou devastar também. Pedra da Alvorada, uma pedra preciosa que brilha cada alvorada. Dizem que o portador é resguardado por um campo invisível.
Beleza. Lord Magistrate. As Reis do Caos, eles são uma dimensão à parte, né, Goro? Então eles são gigantes na lore, velho. É que no jogo, se você colocar do tamanho que você imaginaria que fosse uma dimensão paralela, é foda. Shugungan Lord reporting. Beleza, com esse dinheirinho aí, minha caravana tá. Surpreendentemente está em paz por um bom tempo. Né? Tô até achando estranho. Pode colocar a muralha aqui, que aqui não tinha ainda, vai que nasce o exército aí até eu conseguir fechar tudo. Astromancer of the Celestial Court. Alchemist of Shangyang. Eu precisava fechar esse daqui agora que eu já usei a fenda, né? Senão teremos problemas. Fechar esse daqui debaixo da Miao Ying e vou fechar lá de cima. Ó, os ogros estão montando exército na cidade aqui de trás, velho. Finalmente, né? Desistiram de montar exército na linha de frente. Pois é, tô em guerra com todo mundo. O problema é que a caravana ela teleporta. Aí é difícil os caras atacar ela. A menos que ela pare num lugar muito específico. É difícil conseguir bater nela. X1 lixo, X1? Esse não é tão bom. Eita, pô, ele é bom sim. Tem dois sanguinolentos, velho. Fora esse exército aqui, hein, mano. Que isso, cara. Botaram dois sanguinolentos no exército do cara. Mas não vou lutar, não, velho. Já vou ter muita unidade de corno pra matar aqui dentro, né? Que isso? Ah, é questão de aliança, né? Faz sentido ela correr. É, tem isso também, né? O reino vai ficando mais forte. Ainda bem que os Lanesh ficou por último, então, porque é o reino mais papel e eu tô cheio de projeto. Só atacar a flecha em tudo. Meu amigo, onde você tá indo, cara? Tem um exército lá atrás de ogro, velho. Completamente insano, rapaz. Seria legal se você pudesse controlar suas unidades do entreposto que você constrói, velho. Esse exército aqui custa uma bosta. We shall prevail. E eu tô brigando com ninguém mais, ninguém menos que Scarbrand aqui, pelo nível de matança. Ogros famintos. É pior que esse exército aqui não tá do melhor, mano. Dois balão é muito meme, né, velho? Não ajuda em nada dois balão, velho. Vitória heróica, foda-se. Tinha que vir um evento de aumentar o tamanho da caravana, velho. Aê, papai Nergo, conseguiu pegar uma. Parabéns, amigo. Demorou só duas fendas só. Mas é muito bom. Eu já li. Uma árvore nigérrima, cuja madeira é rija como o ferro recém-forjado, começou a espalhar-se pelos picos de Kunlan. Ela jamais foi vista além das florestas da lua, sem dúvida uma bênção de Kuai Yin. Estamos equilibrados. Perfeito. Perfeitamente balanceados. Agora aqui pode colocar... Deixa eu ver. Eu dizia a manutenção do seu exército seria uma boa, velho. Mas deixar você também uma besta enjaulada com ódio é melhor ainda. Já que você vira um fodendo dragão, né? O Anichan aqui ganha imortalidade, pode colocar a cometa de Casandora também. Legal que eu nem cheguei e já tô aqui com o negócio no máximo, né?
Ah, eu posso ver aqui o que dá cada coisa. Máquina Daemonion. As forjas de Daemonion são abastecidas pelo sopro flamejante de Hashut. Hashut, inclusive, é o deus que os anões do caos veneram, que é o deus touro que enganou eles lá. Essa lâmina de Gilelion obsceno arrasta as vítimas para a eterna servidão ao campeão dos Laneste. E da corrupção de Korn? What? Árvore das Almas. Essa lança tem o poder de banir os serviçais dos deuses do escuro, pois é fruto de uma barganha de um chefe tribal que vendeu a alma a seus subordinados. Em contrapartida, esses membros da tribo traíram as divindades da destruição. Há diversas armas e munições penduradas na árvore de almas. Não, não tiraram as batalhas de busca, velho. É só que o Zalming não tem. Ele não tem nenhum item que ele usa lendário. Ele é literalmente. Ele é o item lendário, já que ele vira dragão. O príncipe do caos que eu joguei ela também não tem, porque você só fica trocando equipamento dele. Mas o Scarbrand eu joguei o comecinho da campanha dele e ele tem. E a de Kurgaf lá também tem. Acho que vou pegar esse daqui mesmo, né? O que tá mais fácil. Embora tipo não é muito bom, mas. É melhor daqui que eu tô usando. I did, but your mom. Ok, Árvore das Almas. Há diversas armas e munições penduradas na Árvore das Almas. Muitas vezes ainda estão fincadas nos cadáveres mortos por esses mesmos armamentos. Em volta deles há sempre uma infinidade de corvos, empoleirados, aguardando a próxima vítima. Você ajudará a saciar a fome das aves? Vou. Vem pra cá. Só mais esse exército aqui deve ser suficiente. Embora esse exército aqui é bem tenso. Não sei, então só vou me preocupar com a próxima campanha quando acabar essa. Véio. Ou quando estiver perto de acabar. Por enquanto, meu foco é Katai. É que pra baixo não precisa de ajuda com mais nada, né? Tô preocupado com essa região aqui, velho. Aqui a gente tava indo fechar a fenda que tava. Aqui? Mas fecharam? Ué? Fecharam a fenda que tava ali? Ou só perdi a visão dela? City Commander! Que missão que é essa aqui, velho? Saquei a região, Cruzada do Dragão. Be on guard. Tá, a próxima cidade da Fortaleza Vermelha tá ali pra cima só. Aí eu terei pegado todas as cidades desses carinha aqui. Do caos. Spread Cathay's light. A most thoughtful strategy. Agora só para fechar aquela dali. Você vem pra essa daqui. Que a situação está tensa e dramática. Põe esse daqui. Ah, todo mundo me odeia, velho. Tô aqui salvando o mundo de várias formas possíveis. Esse cara, não quero confederar, não tô afim. Faz nem sentido, velho. Lord Magistrate. É, menos 7, velho. There are many strategies which can lead to our success. O cara tá com força 7 também, nunca vai que ele vai querer fazer isso comigo. Be on guard. Mistress of Ice. Caraca, tô com 140 de relação e não consigo fazer uma aliança de defesa com você. What? Aí é foda, hein? Complicado isso aí. There is merit in this.
Tá, acho que é isso aí. Aqui na parada da ameaça, tá subindo bem devagar, graças à bússola, né? E o decreto também tá reduzindo em 1%. O decreto que tá aqui. Offspring of Dragon. De fato. Fazer amizade com os lagartos. Os lagartos podem atacar os ogros pelas costas pra mim ali. É uma boa. Tem uma conquista que é você fazer 10 aliados militares simultâneos. Tentar fazer isso com Katai ou Kislev, que é as duas que é mais fácil, juntar Order Tide. O problema é conseguir fazer isso, já que ninguém quer fazer nada. Scarbrand bonzinho, com portes. Nossa, irmã do céu, que é isso, cara? Agora fudeu, vou ter que voltar aqui com o Lobu, velho. Os caras desistiram de atacar pela muralha e deram a volta, né? A parada mais inteligente de se fazer. Por que que eu vou atacar a muralha se posso dar a volta? Também o exército dela tá com camponesa. Espera aí, rapidão. Que é chatinho, mas acho que com esse aqui eu atingi o limiar que eu preciso das feras. Vamos ver. Fight, iron and fire in labor. Que isso, gente? Vocês estão comemorando que minha irmã apanhou pra confederar com ela, velho. Vocês são uns monstros, velho. Como ousa? Caravana concluída. Os anões mitaram? O que eles fizeram? Não vi, mano. Eu ouvi um barulho aqui, eu vi o que que era. Vou mandar o Jack Chan numa caravana. Jack Chan pode mandar uma caravana alta, agora que eu aumentei a carga dele, né? Vai estar dando 10.300 aqui. Não, ainda assim ela não quer. Tem força nenhuma, mas não quer. Bater nos ogros? Aí sim, hein? Nunca duvidei, velho. E aí, deu o limiar de matança? Não ainda. Praise be to the Iron Wind. Mas se eu chegar aqui perto agora que a batalha onde é a batalha, esse cara vai atacar aqui. Aí é só ele perder que a gente tem tudo que a gente precisa de matança. Coloca agora defesa corpo a corpo pra você tankar melhor. Você coloca coin de raios. Marechal. É, qual o que eles bateram? O exército do Zogo tá aqui? Tá aqui, tá recrutando do lado dos caras ainda, porque tá com... None may refuse Cathy's call. Tá recrutando com o acampamento ali.
Windshaper. É aqui que tá vindo uma galera de passaralho, né? Essa montanha aqui. The Dragon Blooded. Como é que eu acho que a fenda aqui sumiu mesmo, velho? No kingdom compares with Cathay. Não entendi bem por quê, mas tinha uma fenda ali e ela sumiu. It is written in the wind. The Iron Dragon's disciple. I serve the Shadow Court. Mas ali parece que fecharam também. Deixa eu checar se fecharam mesmo, eu tô com um certo pressentimento que só sumiu da minha visão aqui. Oxe, mas não tinha ninguém aqui, como é que essa fenda fechou, cara? Não tinha ninguém aqui. Bom, beleza, então. Né? Então agora a gente volta pra cá. It benefits the Empire. It benefits the Empire. I will be in my chambers. I will be obeyed. Essa aqui eu vou colocar o Longman de Jade. Vamos ver se a gente tem algum item pra fundir aqui que eu não tô usando. Muita arminha cinza aqui. Cajado. Junta dois desses também. Lâmina Ascendente Celestial. Esse aqui é do Manto da Seda Celestial. Acho que eu tenho uma da Seda Celestial. Lâmina do Esgrimista. Túnica de Shang Yang. Essa aqui é que eu tô usando no, do Ifrit, da magia, é bom aquela lá. Pedra da Alvorada Adorno de Obsidiana. Já aproveita e junta esses dois também. Dente da Serpente. Esses cristais aqui, para pegar um item azul. Será que dá pra pegar um item roxo? Eu tenho duas armas azuis. Dá! Só que essa aqui é de um set, essa aqui eu não quero sacrificar não. Mas essa Glaive da Alvorada aqui. Pior que ela é boa, né? Vai dar praga em área. Essa besta. Eu não achei muito bom esse negócio não. Pode tudo colocar esse daqui. Vamos ver um item roxo. Livro de Ashur. Ah, veio azul. Lixo. Super lixo. Armadura, eu tenho várias verdes. E por que isso aqui não tá aparecendo? Porque é que eu já tô usando, né? Armadura do Aço Prateado. Cajado de Yuxing. Mais recarga de poder. Esse aqui é o 7 é qual? O Manto de Seda Celestial. Não é o que eu peguei, que é a túnica de Shang Yang. Outra túnica de Shang Yang, que o 7 é o estandarte de Shang Yang. Que é alguma arma que eu não encontrei ainda. Dá pra juntar... Não, esse aqui também é 7. Ah, aqui é o Manto de Seda Celestial. Aí eu peguei a armadura agora, não foi? Não, eu tô viajando, esquece. Estou viajando. Tem duas partes do set iguais ali. Né? Não é nem pra ser diferente pra completar ele. Duas partes iguais.
Aí é foda, né? Vamos liberar aqui os besteiros no Arsenal Celestial. Algumas das melhores e mais majestosas armas do Império Celestial estão guardadas aqui. Em especial, as poderosas bestas celestiais de Kumba. Então tá, né? Pode melhorar isso aqui pra aumentar a renda. Não se enganem pela minha renda, porque os dois exércitos que estão consumindo dinheiro estão com redução de manutenção ali dentro, velho. Bússola, bússola. Não, pode deixar a intervenção celestial por enquanto, que eu não quero deixar a muralha tão vulnerável enquanto eu estiver com o Zhao Ming lá do outro lado. Ringlin subiu aqui, pode botar uma mira inspirada e capacidade de carga. E passemos. É, foda vai ser chegar antes dessa galera entrar em Katai aqui, velho. É, o mapa tá muito legal, né? Tá bem bonito. Cheio de detalhes. Desde o Warhammer 1, o mapa do negócio que é legal é os detalhes, velho. Porque tem muita coisa do universo do Warhammer que, tipo, não tem motivo nenhum pra tá lá, mas tá aqui. E agora ainda fizeram questão de colocar esses olhinhos, né, em cada parte do mapa que é importante pra te contar o que que é aquilo ali, por que que aquilo ali está ali. Então é bem legal isso aí. Porque antes não tinha isso. Só sabia quem manjava da lore, né? Mas a galera da Creative Assembly se diverte demais nesse jogo, cara. Você consegue perceber isso, né? Comparado aos outros Total War, pelo menos. Acho que dá pra ver sim, Marechal. Só não vou conseguir pegar elas, mas dá pra ver. Abominações, venham. Abomination! Agora é tudo nosso, só ir pra batalha. Pois é, os Nurglings é a facção que com certeza os caras mais se divertiram de fazer, velho. Fazendo o Nurgling sair de qualquer lugar possível. Tá feito. Sanguinolência Infernal. Quem vaga pelo reino de Khorne presencia chacinas desconhecidas e aprende a apreciá-las como nunca antes. Deixa eu ver aqui os status. Tá bem, seguinte batalha. Você obteve temporariamente respeito do Sangrento. O direito de se aproximar da Fortaleza de Bronze para desafiar o príncipe demônio agraciado por Khorne. Lembre-se, quando adentrar o palácio, prepare-se para a batalha. Sobrevive às incessantes ondas de ataque dos demônios furiosos e extermine o guardião, depois arranque a alma do corpo dele. Esse daqui é o Portão da Ira. A desafiante se aguardando no Portão da Ira, ansioso para provar seu valor. As ordens do portador, os dentes envolvem a lâmina e rasgam a armadura como se fossem feitas de papel. Ao dilacerar a carne, a empunhadura fera viva, mas choraminga quando não é saciada. Ok, e essa última aqui? Crânio do Primeiro. O Crânio do Primeiro observa o reino de Khorne pelo alto. Que é esse negócio aqui. Essa lâmina de escamas com empunhadura de pele de tubarão foi resgatada das profundezas por um saqueador norscano numa era remota. Mata Kraken do Scar. Ok. Mas nada disso importa porque eu vou para a minha batalha. Ou eu poderia esperar um pouquinho mais também para recuperar, já que o Scarbrand está longe ainda. O problema de esperar aqui é que eu vou ser atacado de novo, né? Aumenta as forças da arma, você fica mais sinistro. Vou canalizar o arcano aqui. Fire and metal. Eu acho que não vou esperar não, hein, velho. Depois vai nascer o exército aqui de... das feras, depois a abominação aqui. Os dois me atacam e eu vou ficar mais machucado ainda, velho. Vou ficar direto na fenda, velho. Deixa eu salvar.
Se a CIA fazer um próximo Total War de fantasia, qual você espera que venha? Cara, acho que nenhum que vier eu vou gostar mais que o Total War, velho. Do Warhammer, no caso. Pra ser bem sincero. Mas que venha do Senhor dos Anéis, velho. Porque Senhor dos Anéis é legal e tal, mas pra batalhas... O Warhammer tem muito mais diferenciado. E diversidade. Poder resolver automático, com certeza, mas não vou. Pô, é foda, né, velho? Você vai ver a batalha contra a Khorne, só tem sanguinário, né? E Guerreiro do Caos e um sanguinolento. Na batalha de Tzint tem Horror Rosa, Horror Azul, Horror Glorificado, Incinerador, os Esganiçadores, tem 5 tipos de unidade. Aqui tem 3 tipos, velho. Porra. É só pra ser chato mesmo aquele reino, velho. Pronto. Ih, caralho, desculpa aí. But we need only breach its outer defenses to draw out the gatekeeper. Start at the ruined fort. Defeat its garrison and capture the icon of ruin. This will give you a foothold and grant us supplies to reinforce for the struggle ahead. Ah, fica tranquilo, velho. Até 2030 tem DLC pra lançar, velho. You have drawn the Blood God's gaze. Make sure you are worthy of his attention. Let the slaughter begin. Vamos lá, conselheiro, que a aniquilação comece. Cadê meu mouse? Aqui apareceu. É, se vai ter live até 2030, eu não sei, né, velho? Aí é outra história. Never conquered. Praise the dragons. Minds as one. Vocês ficam aqui. Mas o que importa é que por enquanto a gente tá aqui, velho. Dragon Guard! Yes! Master of Azir! Você pode ficar aqui com isso. Beleza. Talons! You are much more than mere men and women. You are my Iron Vanguard! Foi fácil de atacar. Até demais. Não são dignos de minha transformação ainda. Para não cansar. With joy. Bringing harmony. Seeking Cathay's foes. Seeking Cathay's foes. A clear cause. Ah, mas vai ter rework das facções do 1, pô. Eles não esqueceram delas não. É só que o foco no momento aqui era o terceiro jogo, né? O terceiro jogo precisava lançar, já estava atrasado no cronograma. Eu não tinha por que perder tempo fazendo rework das facções do 1 quando você tá com um grande lançamento pra fazer aí no 3. Mas depois que lançar o mal combinado, velho, rework de Norska, Vampiros, toda essa galera aí vai chegar com certeza, velho.
meat for the grinder. More meat for the grinder. Thoughts in harmony. Sent by dragon. Aqui em você. Vem pra cá. Vem pra cá. Você aqui. Seeking Cathay's foes. Defenders of Cathay. Move as wind. Vem pra cá um besteiro. Defenders of Cathay. We have the great advantage. Marching as one. Reforços da superfície. Marching as one. Order and balance. Never conquer. Defenders of Cathay. Never conquer. Withdraw. Move in formation. Move as wind. Azir, show the way. Não era pro negócio ter mais construído, mas. Não posso ficar na frente do negócio? Uma bosta isso. Metal and fire! The Celestial Faithful! Stone and Steel! Vou puxar umas tropas pra ajudar. Guerreiro de Jade aqui. Cachorro. The Iron Dragon. Warriors. Bring in harmony. The heavens await. Mage of the Celestial Court. Vou ajudar aqui também esses sabujos. Wind and fire. Nossa, dois canhões de crânios ali. Vou lá pegar eles. O salvador do Liu Kang vai conseguir ver. It pleases father. Sent by dragons. For the emperor. Mais reforços. Mais um canhãozinho humilde. Tá vendo bastante gente desse lado ali, hein? Pra cá, Zhao Ming. Acertar com as guias do caos lá longe. Vai dar muito friendly fire. Ah!
tem um Kairos Kairos aqui no final? Ah não, era a minha torre. Tem tipo Kairos Kairos em mim, velho. Repositioning! Defend the realm! Let destruction reign! Sim, só porque meu espadachim, mas deu bastante dano. Dano o suficiente para eles correrem. A lança ela faz um dano em área, em unidades aqui de 25 homens ou mais, dando mais dano. Hunting down villainy! Até que eu usei aqui e matou pra gente, todo mundo tava ali. Warriors, it pleases the dragons. Sent by dragons. Send young faithful. Think of this boss. Crane gunners. Ah, mas acho que eu posso me livrar da arma quando eu voltar para entre os portais, ele vai esperar por isso. Order and balance. We obey. Repositioning. Você volta. We seek new foes. Wind and fire. March in order the ranks. Yes. My mind is ready. There is a way. Sent by Shenyang. Thoughts in harmony. Whatever is required. Guided by ancestors. Shenyang sends us. Manda essa cavalaria machucada embora aqui. We seek new foes. Pode vir pra cá, canhão, vem pra cá. E vocês vêm pra cá. Vem pra cá vocês, arqueiros aqui. Vocês dois aqui. Warriors! Tá aí. Duas fantasias que eu mandei, tá recuperada. É bizarro que tem uma que você manda um bagulho pra se curar, mas aí ele volta totalmente fudido, isso. Pela metade. Bizarro. Pô, eu tenho duas invocações pra usar com o Zhaoming ainda, então eu posso gastar essa ali do equilíbrio de boa. Que é a mesma skill. Vemos aí que Zhaoming está levemente puto. O cara tá literalmente emanando energia sem fazer nada. Talvez eu tenha feito ele ficar um pouco bruto. Essa unidade aumenta 100% o bônus de armadura das unidades próximas, apenas o bônus amplificador mais forte aplicado. Nossa, não sabia que tinha isso. Never conquered! March in ordered ranks! An Dragon God! Dragon Sent God! Dragons! Understood! March in ordered ranks! Seeking Cathay's foes! Até com os boizinhos aqui se mexe rápido, velho, no mapa. Eu acho que essa é uma infantaria extremamente lenta, mas. Não conta. Jade Warriors!
Acho que vocês têm que vir um pouquinho mais pro lado aí pra acertar eles, não? Não, vocês estão com alcance já, então atira essa porra, caralho. Tô olhando pros caras, velho. Eu vim ver o macaco. Macaco, nem tem macaco aqui. Ninguém. É um macaco! Macaco! Já chega de olhar, macaco. Tem qualquer outra coisa em que eu possa... Macaco! Nem tem macaco aqui, velho. Seeking Cathay's foes. It is fated. E esse malandrinho aqui? Se achando muito esperto, dando a volta. Bringing harmony! Cavalry! Ten gangs faithful! Repositioning! Bom, vocês não são gente grande, então. Se fode aí. Falaria a mesma coisa. Achei com vida cheia, aparece com metade. Nem chegaram na linha de frente, velho. Vou chegar aqui, morreu um cara aqui. Eu quero dar a voadora do Kung Lao, mas order and the balance. All in formation. I stand ready. Crossbowmen. Celestial Fury. Você pode aumentar a munição aí, já gastou bastante. Dragon Car. Olha o chute do Liu Kang! Olha lá! É muito boa essa animação, velho! Só faltou fazer. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá! Agora ele faz o Mortal Kombat. Mais um chute do Liu Kang, vai lá! Mano, é muito bom, vai tomando com essa animação maravilhosa! É muito bom, mano! Tá, ele pode descansar aí. Descansa que vai vir bronca, beleza, acho que é isso aí. Deixa eu aumentar a quantidade de munição de todo mundo. Na verdade, eu não tinha ponto pra fazer isso. Jade Crossbow!
Order and balance. Move as wind. Repositioning. Sinyang sends us. Sent by dragon. Vou deixar o Zhaoming desse lado aqui. O outro saindo desse lado aqui. I will go. Wind and fire. Jade warriors. Whatever is required. Move as wind. Crossbowmen. Seeking Cathay's foes. Defend the realm. Thoughts in harmony. The Emperor expects. Temos esse cantinho para fechar aqui também. Eu vou gastar uma das invocações para segurar um caminho, velho. A unidade é etérea, então ela vai dar muito dano antes de morrer. Agora sim tem um macaco aqui, ó. Olha o macaco aqui. Os Gore Beasts, as bestas terríveis. Substitui esse cara que tá lutando aqui porque esse cara tá fudido de vida. Aqui. Ícone do tormento. Seja lá o que for isso. The Iron Dragon. Então posso fazer uma torre aqui, né? Shang Yang's people. Understood. For the Emperor. In Father's name. Elemental wrath. Unleashed in Father's name. Jade lancers. Praise the dragon. Mais reforço. Você volta, já tem substituto para você. Você pode descer aqui, pegar essa galera que entrou aqui. Pegar aquele canhão ali, né? Por enquanto não, Natália, só quando vier o mapa combinado. Tem eles no jogo, o mapa aqui pra você enfrentar, mas jogáveis só quando juntar o mapa do 2 com o do 3, já que eles são uma raça exclusivamente do 2. Né? Mas ele não tem previsão pro mapa combinado não, pelo menos uns 2, 3 meses aí. Chute do Liu Kang nele. Cara, eu amei fazer a torre sim, velho, mas precisa ter essa batalha aqui. Quem confirmou que vem? O Black falou que tá bebendo. Nunca entendi nada de Warhammer, tenho Vermitage de 2, mas não entendi nada do mundo. Ah, mas eu também não entendi nada no começo não. Eu fui entender conforme fui jogando aqui o Total War Warhammer. É que a história do Warhammer 2 Vermintide é o fim do mundo na mão dos ratos. A do Total War Warhammer é o fim dos tempos, que na história do Warhammer é quando o caos vai destruir o mundo, que é os quatro deuses lá, Nurgle, Zanesh, Zent e Khorne. E aí nesse jogo aqui o foco é os demônios. Aí no mapa combinado dos três jogos, que é o Total War Warhammer 1, 2 e 3, vai vir provavelmente uma narrativa do fim dos tempos. O cara tá atacando a construção, velho. Ah, é bom. É porque vocês largaram o canhão aí, minha gente. Ah,
vira o canhão pra cá. Belezinha. Move as wind. I hear the heavens. Guided by ancestors. Não faça isso. Set my dragons. Move as the wind. E aquele Warhammer que é do espaço é o mesmo mundo? Seria o mesmo mundo, só que 40 mil anos no futuro. Pelo que eu sei de 40k, mas eu não gosto muito de 40k não. I stand ready. Seeking cafes. Oh. Acho que agora que tem um sanguinolento ali, tá na hora de puxar a nosso coringa aqui, né, velho? Sim, eu me arrepio toda vez que ele se transforma, né? Não sei porquê. Sou uma pessoa de altas emoções, gente. Não é 40 mil anos futuro? Jurado que é. Onde está o sanguinolento? Esse super lançado não dá tanto dano esse sopro do dragão aí. Em frente, meu sanguinolento, em frente! Agora eu vou jogar a invocação aqui dos bichos etéreos. Vou puxar aqui o restante da guarda. Esse momento mamou. Apenas. And balance. Sim, venha brigar com meus bois, venha. Apenas tente, apenas tente. Se fazer a curvinha pra atacar meu boi, já sabe, né? Cometa na boca. Aparentemente desistiram. Pode voltar pra cá agora você, que eu já coloquei muita cara pra brigar aí. Os boi, vem pra cá, boi. Repõe a munição. Fica aqui. O outro fica aqui. Vocês podem vir pra cá. Agora estamos na captura. Traga o porteiro, traga! Se ousar! Sent by dragons! Repositioning! Set
Aqui... Tem que tentar pegar o terracota sentinel aí, padrão, né, velho? Fight as one! Stone and steel! Move as wind! Zhenyang sends us! Repositioning! Khorne's gatekeeper! This is the demon prince whose soul we seek! A gente fez uma entrada tão triunfal que o conselheiro não fez nem falar. Já gaguejou. Stone and steel! Marked in ordered ranks! Eu vou invocar mais uma vez aqui a guarda etérea. Se eu conseguir. Vá, guarda etérea, nos proteja! Dano de fogo todo mundo aqui, pior que a gente tem dano de fogo. Dano mágico também. Aí não ajuda muito pra tankar. Mas a parte boa é que agora tem pontos para os terracota, sentinelas. Cadê aí, cavalaria? Deixa eu botar esse cavalo, essas cavalaria aí. Tá apanhando muito desnecessário. Vai lá pegar aquele canhão de grande de vocês. Até que o dragão tá conseguindo tretar ali agora, hein? Nunca duvidei, velho. Tá no X1. Sofrendo um pouquinho, mas tá no X1. Vou até curar ele, porque tá sofrendo um pouquinho. Skull Crushers. Jade, the crossbows. Fight as one. Bringing harmony. Seeking Cathay's foes. Retreat. Withdraw. Batalha aqui. Chegou um momento dessas batalhas aqui de dominação e que eu só tô jogando unidade, velho. Não sei nem como é que tá acontecendo. Até tento fazer um plano no começo, mas depois esquece. Solado? Solado? Caraca, o cara caiu em T-pose, mano, vocês viram? Caraca, o maluco morreu em T-pose, velho. Aí mostrou a dominância, velho. Até morrendo absoluto em Chad, né, velho? Morreu caindo em T-pose. Respect. Apenas verdadeiros demônios morrem. Ah, então, a estratégia que agora é quanto mais gente ganhando. Essa é a minha estratégia, taca a gente. Vamos jogar? Right.
Esse aqui é o reino que só fica gritando, só, velho. Desista, rapaz, só tem você agora. Não adianta fazer zerinho, amigo. Capotou o Corsa ali, velho. Ele passando ali em cima. Ah, então tem como você mexer a unidade durante a cutscene do conselheiro pra aparecer na cutscene, né? Que passou o dragão voando ali, velho. Tinha acabado de enviar. Olha o rabinho dele. Jogar de Nurgle, eu vou colocar um demonhão de Nurgle pra ficar peidando em cima do demônio. Super mostrando dominação, velho. Vomitando em cima do demônio. Vou colocar 50 desses, só pra ter certeza que vai aparecer um, velho. Beleza, não perdemos. É, a gente perdeu só o cavalo, mas tudo bem. Vamos pegar a reposição. Cara, pior que na fotinha ele tá vermelho, mas no modelo dele ele. Ele tá com a cor do que os indivisos, velho. Que é o preto e dourado. E essa espadona aqui, inclusive, não dava pra pegar com o Yuri, velho. Pelo menos eu não vi ela. É bem foda essa arma aqui, velho. Vamos lá. Historinha. So, Belacor has rebuilt his throne of old. But to what purpose? He has no followers, no army. Even the Chaos Gods abandoned him. Does something amuse you? You sit in your little chair, but what power do you really wield? Hidden away, deep in this forge. Hidden. Your roar was felt across the world. A god's carrion will attract powerful scavengers. Let them come. The essence of the slain will be repurposed into an army. It cannot be. Belacor controls the Forge of Souls. He intends to build an army of the most twisted manifestations. Soul grinders. Your Chaos Masters will not allow it. I have no masters! The Chaos Gods are forbidden to enter here. Silent. While we wait. Wait. For what? For you to die. Curiosidade, vocês sabiam que quem dubla o Belacor é o cara que fez o Thorin no filme do Hobbit? Richard Armitage. O Belacor é o Thorin, velho. Isso aí é só pra quem gosta de Hobbit, essa curiosidade. Impérvio, esse indivíduo não dá conhecimento ao medo. Envolveu-se fisicamente descobado durante as batalhas. Tá feito. A third soul now lies petered in the pages of my book. Yet Belacor, previously consumed by his own machinations, now strikes out at the threats arrayed against him. Gears turn in the Forge of Souls once more, and the Dark Master sends forth armies of soul grinders under his command. We must be ready, for they will surely come against us. Na campanha do Yuri não é a pior facção não, tô. Ela ajuda pra caramba você ter uma base pra saber qual que é a força de cada deus do caos, velho. Senão eu tava fudido. Então, Forge, eu tô pretendendo aí com o pessoal aí na Endless, né? Mas tô vendo quem que vai aqui pra ver quantos random que eu vou ter que recrutar, porque... Senão fica foda. Vou colocar aqui investir no mortal. Não, sem fazer nada, a gente tava em guerra com o mundo inteiro, isso não ia fazer nada, velho. Afinal, o jogo chama Total Guerra. Só passar mais um turno que salvar. Aí eu vou logar lá no Hag pra tentar organizar a torre sem fim. Aqui eu precisava recrutar uma galerinha, velho.
Rest and prepare. Our path is clear. Será que a guarnição tá machucada nesse pico? Vê se que eu vou lá ajudar a defender, não vai dar bom. Your services are required. Pegar mais um barba longa. Então isso, enfim, é uma instância lá do Ragnarok, onde você sobe vários andares de uma torre e a cada 5 andares tem um chefão do jogo. É muito bom pra subir de level e pegar item. Lubu, baixa nesse cara aqui. Fight in order, dragons! Lives are invaluable resource. Lord Magistrate reporting. Bando dos Kurgan destruídos. Tô quase pensando em encher de camponês só pra pegar a Fortaleza Vermelha ali. Obedience is all I ask. Lobo subiu de level, dá um cavalo pra ele, pelo lobo. Our supremacy. Vai dar ajuda com a cavalaria, suportando geral. Você. Nossa, a corrupção aqui já começou a ficar uma merda, velho. Socorro. É muito rápido que cresce a corrupção com isso aqui, velho. Tá, agora deve começar a cair, velho. Agora que a gente fechou a fenda. Aqui não tem mais nenhuma nas nossas terras, né? Só realmente ali pra cima, onde eu não tô cuidando. Tem uma aqui no meio, mas isso aqui não é nas minhas terras, então não é meu problema, por enquanto. Pelo menos só peguei o nível 1 do atributo, né? Então acho que no próximo turno a gente já tá livre pra andar aí com o Zalming. Eu poderia até tentar entrar em outra fenda já e pegar a última alma. Porque eu tenho 11 turnos ainda, é muito rápido fazer de corner, né? A fenda mais perto que tem é essa daqui, eu poderia tentar rushar lá. Vamos melhorar esse balão aqui, vai. Projetado pelo mestre artifício ibérico de Nangal, os Juncos Celestes são maravilhas militares de Katai, cujo desafio logístico de ancoragem é resolvido pelas altas torres de amarradura. E lá foi todo meu dinheirinho. Seleção de bússola disponível, vamos fazer esse aqui para aumentar a renda das coisas. Xiaoming! Inclusive aqui eu vou deixar ele recrutando o cavalo que ele perdeu, né? Aí se eu perder o atributo no próximo turno, eu já corro pra próxima fenda lá, nesses 11 turnos. Se é que dá pra ir lá, né? Já que o Kugaf, ele pegou, o cara de Nurgle lá pegou a alma nessa fenda que abriu agora. E quando normalmente alguém pega a fenda antes de você, você é expulso do reino. Então não sei se dá pra fazer. Vamos tentar. Eu nunca tentei fazer duas de uma na mesma fenda. Ele tá recrutando camponês de Katai, velho. O meu aliado ogro. Tadinho dos camponeses, velho. Mal sabia eles que eles são almoço. Tadinhos. Boa. Não sobreviveu ninguém, mas boa.
Encontro na caravana, pousada. Durante o descanso na pousada, o mestre da caravana recebe a visita de um estranho que afirma ser um famoso aventureiro e deseja se juntar à comitiva. Ele oferece apoio ofensivo e defensivo, mas por um preço. Ah, um nobre dos elfos nobres. Vamos chamar ele, lógico. Entrou no reino do feiticeiro. Após aliado perdido. Coro astromântico. Quando os feiticeiros da Casa dos Segredos deixam a soberba de lado e trabalham em conjunto, são capazes de produzir inovações ilimitadas. Beleza, perdi o atributo, show de bola. Então agora a gente pode tentar ir lá para outra fenda. Mas eu vou salvar aqui.